animal. Thank you.
estamos aí, amigo da dia 16, segunda trilha amigo da trilha. Vai ser top. Não sei você, mas eu inscrição antecipada tá rolando ainda. Subir aqui é um sonho. Parou para ver se eu ia cair, sem coragem. Thank you.
rando pra deixar limpinho. Pedaço. Pedaço. Eu tenho medo de enxada, eu tenho medo de foice. Desceu reto pra baixo. E deu, mané? Quer descansar? Ganhou, tem que ganhar.
tudo meu, cacete. Mas só porque... Vai para descer?
padecer. Eu ouvi. Na onda que eu subo? Na onda que eu subo? Subi de novo. Tem que se degravar. Vou lá tentar subir mais uma vez. Vou tentar subir mais uma vez. Thank you.
subiu o papapó agora. Não subiu no papapó. Fiz embreagem aqui. Hã? Fiz coisa que é estranha mesmo. Ela é pesada aqui. Thank you.
jos padre, e foarte. La gente tenta te avem o somn de tai sim. Aham, acho que foi segundo. Meu Deus do céu. Me dá uma TTR!